na Castelo Branco. É normal. Não, é bom dar uma escoelada, né? A moto fica lá parada lá e quase não usa a moto, então não tem problema, não dá uma acelerada nervosa. Você vê, rapaziada, eu comprei esse painel aqui, ó, na autorizada da Suzuki lá em São Paulo, lá, sabe? E marca tudo errado, cara. Painel paralelo. Você vê, ó, os caras autorizados vendendo painel paralelo. É pra acabar, né? É duro, né? Porque eu paguei 600 pau no painel. Foi 600 conto. Na época. Uma fortuna, né? Aí ainda pra comprar um negócio que não presta. Eu questionei ele lá, sabe? Falei pra ele, ô irmão, esse painel aqui não tem o... não tem um pininho aqui, né? Que trava a velocidade aqui, né? Aí ele falou, ah não, isso daí é assim mesmo, normal. Ele, ó, o motoboy quase bateu no cara ali, ó, mexendo no telefone. E o cara entrou na frente dele. É louco. O cara ia fazer merda ali, né? Então, aí é complicado, né, rapaziada? Os caras vendem um negócio caro e paralelo, pô, é pra acabar mesmo, né? Eu percebi que ele estava com malandragem lá, sabe? Aí depois eu comprei um escapamento pra Burgman da minha irmã. O escapamento não dava o encaixe, sabe? Não dava o encaixe, cara. Sério mesmo. Muito triste isso daí, pô. Você é louco. Autorizada vendendo coisa paralela, mano. Ai, vocês não sabem, rapaziada. O mecânico comprou um balancinho, sabe? Da Yamaha. Da Fazer lá, que estragou o balancinho dela. É original, sabe? Tava marcado lá no Mercado Livre. Aí beleza, a hora que chegou o balancinho lá pra ele lá, ele viu lá. O balancinho foi, bem dizer, retificado, sabe? Os caras retificou um balancinho original e botou pra vender. Sacanagem, né, rapaziada? Caro que é o balancinho ainda. Tô avisando vocês, rapaziada, porque pra vocês ficar ligeiro, né? Ficar esperto na hora de comprar as coisas. Então, rapaziada, eu tô orientando vocês aí pra vocês ficar ligeiro na hora de comprar uma peça em autorizada, sabe? Porque não tá dando pra confiar em mais nada, não, louco. Ah, até doido. Imaginem, você pagar um absurdo, uma peça original, cara. E achar que a original, na verdade, é paralela. Porque a original, vocês sabem. Você pegou a peça, botou ali, encaixa certinho o negócio, mano. Você não tem que ficar se matando, não, pra tentar encaixar. Rapaziada, acabou enrolando a montagem da moto, sabe? Acabou enrolando a montagem da moto. Aí a moto acho que vai ficar pronta só segunda-feira agora. Rapaziada, peguei o documento ali. Agora eu vou lá pra Guarulhos. Está tendo feira ali. Passando a tempo de comer.
Mano, a satinha do cara tá voando tudo, cara. Ih, rapaz, será que eu peguei errado? Não. Cachorro! E agora, meu Deus do céu, pra onde que eu vou? Mano, aqui é proibido moto, cara. Ué, eu não tô entendendo nada, mano. O que que eu fiz, ô? Agora bugou, rapaziada. E a CC tá ali na frente, ali, mano. Que merda, cara. Igual pros caras aqui, eu peguei errado lá, que bosta. Será que aqui é expressa? Começa aqui, ó. É que eu não lembro, ó. Tá vendo, ó, como você esquece das coisas, ó? Ai, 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 ai. Cabe dois carros aí. Isso aí, ó. Parabéns, ó. Tá vendo, ó? Eu educo o trânsito. Nossa. Aqui, Deus abençoe você por estar acompanhando o canal e tamo junto, rapaziada.